David ganha a jogada, faz o cruzamento. Filemon tirou, voltou de novo no David, outro cruzamento, toque de cabeça! Vai se oferecer exatamente para ele, para o lateral esquerdo da equipe do Vitória. Cabeceou lá no canto, mandou para o fundo do gol. Matheus Moraes, é gol do Vitória, é gol do Leão. Tá rugindo alto. Fez o gol de empate para a equipe do Vitória. É, o Vitória empata e quer mais. Vai para cima, mas o Ipiranga tá no ataque agora. Com o Vitinho, fez o lançamento, bola tá viva, trava em cima da hora no chute. Finalização ali do Michel Renner, a zaga de novo. E o Michel Renner finalizou e a defesa veio para o Brasil e iniciou a sua trajetória de treinador no Paulista de Jundiaí. Passou por diversas equipes e está aí no Vitória nessa temporada. Esse ano também ele já dirigiu o Vila Nova de Goiás. É o lançamento aqui, a bola quicando, chegando, Vitória, David vai fazer, saiu o goleiro, a bola voltou e é gol! Alisson Santos, levantamento para a área, o toque de cabeça, sobrou para o Páscoa! Jogada rápida aqui com o Neto. Tem espaço dentro da área, bateu pro meio. A bola ainda fica dentro da área. Bruno José com a bola dominada, invadiu a grande área. Bruno José, que jogada desse, olha o passe! Sobes teve a chance de fazer, incrível! O lance outra vez, ó. Olha a conclusão do Sobes. E a opinião é do PC. Lance normal, Jaime. A bola bateu no joelho ali do zagueiro do Vitória, do Matheus Moraes. Mais um garoto da base, né? Ótima revelação. Lançamento para a área, na segunda trave. Palma! Gol do primeiro marcador. Vem pelo alto, bola cumprida, Apodi, dominou, voltou, bate pro gol, explode na marcação. Aí o Diego esticando toda a perna, chega forte, chega duro, Matheus Moraes. Guerreiro Matheus Moraes. Que isso, o Matheus Moraes ganhou na força. Para cima ali do Bruno. Matheus Moraes já tá com a bola pela esquerda, inverte tudo, botou bem demais aqui na direita. Chegou bem inteiro o Pimpão e cruzou, olha a bola que chega pro Paulo Sérgio. Do Diogo Barbosa, aí teria que desembolsar mais uma grana. Vamos ver essa bola que chega lá na frente pro Luiz Fernando, aparece bem o Matheus Moraes para cortar. Bola com Yuri, pintou o cruzamento do CSA, o domínio dela torre na batida, prensado pelo Matheus Moraes, vai pra batida na bola. Bola fechada, cabeçada, tira o goleiro. São devolveu com o Lucas Gabriel, o toque de cabeça mais à frente, chega para dividir o Matheus Moraes. Vai o Renato no primeiro pau, cruzamento passa por ele, vem o Ricardo. Toca na bola ali o Matheus. Lucas Lima olhou para a área, cruzou por baixo. Matheus Moraes tirou. Bem, Marcial na cobertura. Bruno, opa! Trombada legal.
Matheus Moraes, de novo se aventura no ataque, vai embora o zagueiro. Aí com o espaço, tá empolgadão lá no ataque, hein? Faz o que da vida? Fica com o lateral. Foi bem, hein? O zagueiro Matheus Moraes se virando bem. A favor do Sampaio Correia. Mais uma chance, tem bola levantada para dentro da área. O corte de cabeça do Matheus. Coritiba tem a chance para organizar um ataque. Vai chegar aqui Léo Gamalho, invadiu a área. Arriscou a batida cruzada, passa direto por todo mundo e vai para fora. Que chance a visão de jogo aqui do Léo Gamalho. Ele mandou a bola. Do Wallace Reis vai inverter, vai buscar a saída com o Matheus. Olhou para o meio João Pedro. A troca de passes é rápida, passando pelo Guilherme. Já chegando a 40 minutos desse primeiro tempo, por enquanto 0 a 0 no placar. Tem lançamento, bola é longa para chegar. De rebaixamento, com duas vitórias seguidas. Johnny Lucas, que jogada! Foi para dentro da área, mas o Matheus Moraes cortou. Isso, vai rodando. Aí. Diga, Juan. Vai sair. Você falava sobre o Raimar. Vai contigo. Vamos ver o Vitória chega na entrada da... Também de Jean-Pierre, Lucas Silva, então... Olha o passe do Wanderson, chegou lá na área. Matheus Moraes levou a melhor. Gabriel, Bruno Mota, de primeira, bola para o Hernandes. Chegou para o cruzamento antes do Dudu Bibiribi. Apareceu bem o Matheus... Do Moisés na cavada, bota o Patrick pra correr. Patrick chegou, cruzamento na segunda trave, era pro Galhardo. Matheus tira, joga pra fora, escanteio. Toque do Soares, volta pro Marcelo. A libera na linha de defesa. Esse é o Matheus. Roberto devolve pro Matheus. O Inter na marcação, pressão. Bota pra correr o Soares. Pablo pegou. Bola do Tyson, Edenilson recolhe. Vem por alto na cavada. O toque do Matheus, chega o Wallace. Wallace fez o corte, a bola vai sobrar com o Diego Gonçalves. E aí ele coloca a velocidade, tem cobertura do Matheus Moraes. Não, saiu para o lado errado, foi desarmado. Olha o Marco Antônio, pedalou, levou pelo meio, pode arriscar, bateu, foi bloqueado pelo Matheus Soares. Vitória, Raul Prata tenta colocar na área. Bola vem baixinho, Ronald não chega, melhor Matheus Soares. Olha o Wallace, a ligação é com o Chay. Bela finta do Chay. Pro Diego, entre a marcação. Dois em cima dele, perdeu o domínio. Thiago Enes. Aí o trabalho pelo lado direito do Jefferson. Arrancou junto à linha lateral. Marcação firme do Matheus Moraes. Girou, passagem do Igor Fernandes. Foi boa a jogada. Igor preparou o cruzamento, vem bola pelo alto. Jefferson tenta de cabeça. Antes dele, Matheus Moraes para fazer o corte. Agora o Eduardo manda pra área, a parada é pelo alto, na trave! Aí pra cobrança, levantamento na área! Que bola perigosa, né?